racks, money so long. I told her goodbye, had to float off. I can't take no L, can't take no loss. She get cut off, told her so long. So long, told her so long. Had to leave that girl alone, she get so lost. I got money on me now, had to count up. Had to run it on, had to get up. So long, told her so long. Pronto, rapaziada, passa aqui. Soltou a ciência aqui rapidão. Pum. Primeiramente, né? Não. Primeiramente, vem aqui, ó. Tátil. Tátil. Rápido. Adaptações de toque. Tudo desativado. Isso atrapalha pra caralho. Deixa eu ver aqui. Teclas do mouse. Tudo no máximo. Sensibilidade do rastreamento no máximo. Esse bugzinho aqui dos segundos 2,0 é melhor, rapaziada. Quando você aumenta ou baixa, ele vai pinar de todo jeito. Tipo, não tem o que fazer, tá ligado? O bom só é esse. Tolerância, movimento, no máximo também. Se você achar que tá dando uns pinadinhas, baixa um pouquinho essa acessibilidade. Não, essa opção. Cara, travei. Pronto. Então, tira um pausa aí, tira um printzinho, bota lá. Direção pressionar, vai olhando. Cursor move individual 116. Lá ele. Você vem aí. E a opção aqui. A opção aqui que mais vai diferenciar a sua sensibilidade. Cara, eu tô muito travado. Vai ser isso aqui, ó. Texto maior. Se ativa e bota no mínimo. Rapaziada, eu não queria ativar essa opção. Pois eu não gosto quando fica aquela letra pequena. Mas rapaziada, depois que eu ativei, melhorou muito. A sensibilidade do celular aumentou muito. Que pra quem tem celular com sensibilidade baixa, tipo 11, XR, ativa essa opção. Melhora bastante. Muito mesmo. Então rapaziada, esse foi o vídeo. Se gostou, deixa o like. Segue aí o perfil e é nóis. Se inscreve aí rapaziada. Valeu, tamo junto. Fui.